professora Julie de Matemática. Essa é a nossa aula de número 7.1, que a gente vai aplicar um pouquinho com alguns exercícios, né, o que a gente viu sobre notação científica. Então, o objetivo hoje, né, vai ser como compreender como que a gente pode escrever números muito grandes ou muito pequenos utilizando então a notação científica, certo? Você vai precisar do seu caderno, caneta, lápis e borracha, né, para aplicar aí e resolver os exercícios de hoje, tá certo? Então, como escrever um número usando a notação científica? A gente viu já na última aula, obviamente, né? Mas o ideal aqui é dar uma relembrada antes da gente fazer os exercícios, ok? Então, o primeiro passo vai ser escrever o número, né, na forma decimal com apenas um algarismo diferente de zero na frente da vírgula. Então, a ideia é pegar o número e deixar apenas um número, né, antes da vírgula aí. Mover a vírgula, né, tanto para a direita quanto para a esquerda, deixar apenas um número diferente de zero antes dela, ok? Segundo passo, colocar no expoente da potência de 10 o número de casas decimais que tivemos que andar com a vírgula. Então, se a gente andar com a vírgula com o valor vai do número diminuir, né, a gente vai ter o expoente positivo. E se o número aumentou, o expoente vai ser negativo. Terceiro passo, escrever o produto do número pela potência de 10. Muito simples, né, gente? Vamos ver alguns exercícios, então. Número 1, um micrômio, né? É a milionésima parte de um metro, ou seja, 10 elevado a menos 6. E um nanômetro é a bilionésima parte de um metro, ou seja, 10 elevado a menos 9. Considere uma bactéria que tem de comprimento 5 micrômios, né? E um vírus que tem 5 nanômetros de comprimento. Usando a notação científica, determine qual dos dois organismos é maior. Então aqui, gente, a ideia é transformar os dois valores em números decimais para ficar mais fácil de visualizar. Então observe, 5 micrômios, né, eu tenho aqui, olha só, 0,000005 e 5 nanômetros eu tenho 0,000005, certo? Então qual desses números é maior? Obviamente, né, os 5 micrômetros são maiores, né? Por quê? Porque a quantidade de números depois da vírgula, de casas depois da vírgula, é menor, certo? Então a ideia basicamente é essa, você enxergar que esse número é menor do que aquele ali, justamente porque também, olha só, esse número aqui tem menos casas decimais, ó. Então ele é maior sim, ok? Então a bactéria ela é maior do que o vírus, tranquilo? Número 2. Se o volume estimado da Lua é de 21,9 vezes 10 elevado a 9 quilômetros cúbicos e o da Terra é de aproximadamente 1,08 vezes 10 na 12 quilômetros cúbicos, quantas vezes a Lua é menor do que a Terra? Então a gente vai fazer a divisão de dois números aqui que estão usando notação científica. Quando a gente faz essa divisão, a gente vai dividir os números e a gente vai dividir aqui a parte da potência de 10, certo? Divisão de potências de mesma base, a gente sabe que é só diminuir os expoentes, então é isso que a gente vai fazer. Eu vou dividir 1,08 por 21,9, se você tem dúvida na divisão de números com vírgula, recomendo que você volte e assista a nossa aula sobre operações com números racionais, né, que é justamente lá que a gente trabalha aí com operações de decimais, certo? Aí você faz essa divisão, que vai resultar, né, num valor, e eu vou fazer a divisão separada aqui da potência de 10. Por quê? Porque daí eu consigo facilitar, né? Eu divido os fatores e diminuímos os expoentes da base 10, que fica muito mais simples. Aqui eu vou fazer a divisão, vai dar 0,049, e com a potência de base 10 eu só vou diminuir os expoentes. 12 menos 9 vai dar 10 ao cubo, ok? A gente sabe que essa multiplicação aqui dá 49, muito mais simples, né? Então eu posso dizer que a Lua é aproximadamente 49 vezes menor do que a Terra, certo? Número 3. Cada aula de matemática de Rita tem 50 minutos de duração. Ela desafiou os colegas de outra turma a descobrirem quantas aulas de matemática ela já teve este ano, dizendo-lhe, já tive 4,2 vezes 10 ao cubo, minutos de aulas de matemática. Quantas aulas de matemática já teve Rita esse ano? No primeiro, eu preciso transformar esse número, né, num valor normal. Eu vou primeiro descobrir qual é o valor que está em notação científica. Então, eu tenho ali 4,2 vezes 10 ao cubo.
Fazendo a multiplicação, eu vou ter 4.200, né? Então, eu tenho 4.200 minutos, que Rita disse que ela já teve de aula de matemática. Então, agora eu tenho que dividir pela quantidade de tempo que tem cada aula. Ali no problema, ele nos disse que cada aula de matemática tinha 50 minutos de duração. Então, eu vou realizar essa divisão, né? 4.200 divididos por 50 vai dar 84. Então, isso significa que Rita já teve 84 aulas de matemática, certo? Número 4. A escola de Catarina dista de sua casa 780 metros. Escreva em notação científica o valor que representa o percurso de ida e volta em centímetros. Então, primeiro, a gente precisa transformar esse valor em centímetros, certo? Eu sei que 1 metro é igual a 100 centímetros, né? Então, a gente pode fazer aí 780 vezes 100, que eu vou ficar, então, com 78 mil, certo? Agora, eu vou transformar, então, esse 78 mil em notação científica. O que fala a regrinha? Eu preciso andar com a minha vírgula, né? Então, vamos lá. 78 mil, né, gente? A vírgula, quando ela não aparece, ela está aqui no final, certo? A minha regra de notação científica diz que ela precisa ficar, né? Eu preciso ter apenas um número diferente de zero antes da vírgula. Então, eu preciso vir com a vírgula para cá. Quantas casas eu andei? 1, 2, 3, 4. Então, eu andei 4 casas para a esquerda e eu deixei esse número menor. Então, significa que eu vou utilizar um expoente positivo. Então, eu vou ter 7,8 vezes 10 na quarta, porque eu andei 4 casas para a esquerda. Quando eu ando para a esquerda, expoente positivo. Quando eu ando para a direita, expoente negativo, ok? Número 5, a massa do Sol é... Gente, eu não vou conseguir ler isso daqui, né? Pelo amor de Deus. É tudo isso daqui de toneladas. E a massa da Terra também é tudo isso daqui de quilos, certo? Haja zero, né, gente? Imagina você ter que fazer uma conta com essa quantidade de zeros. Fica muito difícil, né? Por isso mesmo que a gente usa a notação científica, tá? Então, letra A. Escreva em notação científica a massa do Sol e a massa da Terra em quilos. Então, se a gente contar todos esses zeros, todas as casas que eu vou andar com a minha vírgula, eu vou ter que a massa do Sol é 1,98 vezes 10 na 27 toneladas, certo? Mas ele pede para escrever essa massa em quilos. A gente sabe que para escrever em quilos, eu preciso multiplicar por 1.000, ou seja, eu vou multiplicar por 10 na 3. Por isso que eu fico com, então, 10 na 30 quilos. Então, vamos lá. A massa do Sol, vou escrever aqui massa do Sol, é 1,98 vezes 10 na 30 quilos, certo? E a massa da Terra já está em quilos, né? A massa da Terra, perdão, é... Deixa eu escrever aqui. Massa da Terra é 5,98 vezes 10 na 24 quilos. Certo? Essa é a letra A. Letra B. Quantas vezes a massa do Sol é maior do que a massa da Terra? Então, eu preciso dividir os dois valores. Massa do Sol dividido pela massa da Terra. Então, eu vou ter uma divisão entre esses dois resultados aqui. Vou até apagar o MT e o MS aqui. Essa é a continha que eu vou ter, certo? Tendo essa conta, vou fazer que nem a gente fez no exercício lá que a gente trabalhou com a massa da Terra e da Lua, né? Volume, perdão, da Terra e da Lua. Divido os dois valores aqui e a potência de 10 eu somente diminuo os expoentes. Então, eu vou ter 1,98 divididos por 5,98 vai dar 0,33. E 30 menos 24, que é o expoente, eu vou ficar com 10 na sexta. Se eu multiplicar esses valores, eu fico então com 330 mil. Certo? Então, significa que o Sol é 330 mil vezes maior do que a Terra. Ok? É muito, muito maior, né, gente? Certo? Então, conseguiram perceber a ideia de utilizar aí a notação científica? Viram como facilita eu resolver um exercício com números tão grandes quanto aqueles dali? Imagina se eu tivesse que multiplicar aqueles valores ou dividir aqueles valores com aquela quantidade enorme de zeros. Escrever só aquele número já é cansativo. Imagina fazer cálculos com ele. Então, a ideia da notação científica é justamente isso, facilitar o uso de números muito grandes ou números pequenos. Mas, se vocês também observaram, os nossos exercícios ali
não tem muitos exercícios que são assim só de matemática, né? A notação científica, ela é muito aplicada, tanto na biologia, quanto na química, quanto na astronomia e na física, né? Então, observem que ela é mais aplicada. É um conteúdo matemático que a gente aplica diretamente em outras disciplinas. E esse que é o interessante, vocês entenderem um conteúdo, né? Quando vocês estão estudando matemática, mas que vocês vão aplicar em outras disciplinas também, ok? Não esqueçam de fazer os exercícios que vocês têm disponível e de maratonar aí todos os vídeos que vocês têm e o conteúdo também que vocês têm à disposição, tá certo? Eu encontro vocês na nossa próxima aula.